shove. Meu Deus! Vai bom, Mr. B. Ok, cadê a cama? Você esqueceu de colocar a cama. Ok. Eu aqui de novo. Mas o que eu pus, pelo amor de Deus, tá bom? Ok, coloquei essa garça. Esse é o deixa eu colocar isso. Então, sabe? Eu queria aqui agora. Deixa ele dar. Agora, deixa eu ver se tem de balé hoje. Deixa eu ver se tem não de balé. Tá legal. Ok. A titia tá se assistindo. Deixa eu ver. Manda um beijo pra titia. Meu Deus, eu não sabia disso. Ok. Tchau, tia. Não. Por que eu disse tchau? Tá bom. Deixa eu ver. Ok. Vem, tia. Beijo. Peraí, deixa eu ver se minha tia tá vendo aqui. Peraí. Eu vi. Dá pra ver. Não, filho, não dá pra ver. Ela tá assistindo lá da casa dela. E como é que vem? Peraí. Manda um áudio, pergunta. Meu Deus, você não tá me assistindo? Ela vai falar. Eu caí. Ela quer aprender a jogar isso nela. É Garry's Mod. Garry's Mod. É Mod, é um GTA. Filha, ela quer ver você. Eu quero ver onde? Quer ver onde? E aí?
pessoa já me liga. Eu tava te vendo. Eu já. Eu vi! Não me pega! Hey now, you're a rock star. Não me mate. Baixei uns mods aqui. Não. Morri. Merda. E tem, eu baixei um monte de mods aqui. Até amo. É tipo GTA. Modos. Cala. Tá bom. Ok. Tá bem. Meu Deus. Ó, olha isso. Vai tá com uma verdona boa. Vai, vai, vai. Eu sou vermelho. Eu sou um cara de fogo. Ok, morri. Ok. Ok, deixa eu fazer uma coisa. Olha isso. Eu vou com muito dançado. Você tá me sentindo olímpico. Ó, eu vou colocar um cara. Vai ser esse. Ele vai estar voando aqui, ó. Olha isso. Tá bravo, né? Tentando mexer no WhatsApp sem fechar. Olha isso. Olha isso, bom. Olha isso aqui, ó. Ele quer mostrar alguma? Olha isso. Oh, eu tô puxando, meu Deus! Coisa linda! Bem. Deixa eu tirar isso aqui. Meu Deus. Olha, olha, mas eu vou muito engraçado. Olha isso. Da pizza, me dá seu copo. Você quer ser? Quer ser um palhaço? Mano, eu vou tentar falar com a Titi. Gostei. Eles estão me matando. Entendeu?
mata. Ele morreu. Ele morreu? Eu vou pegar. Como vai pegar? Ali, ele não morreu. E foi! Todos estão salto. Agora tem mais um que faltou. Que era o Qual partida disso? Água. Com esse leite. Vai ser água. Então dá pra ter isso. Como consegue me pegar? Tirei! E ela não deu, né? Ei. Acho que ela vai ter que comprar. Eu não quero pegar. Aguardei dele! Tá mentindo! Eu não quero pegar. Aham, só você não consegue me pegar. Thank you.
tem que pegar. Nossa, quando eu te bater, eu ia ficar muito triste. Meu Deus, por que eu peguei isso? Eu não queria. Meu Deus. Ai, eu tô me sentindo porque eu pego sem querer. E tchau. Ok. Mas xingou é menos que ligar. Os colores de arte. Agora falta dois. Agora sim. Ninguém é culpado dele ser gordão. Não é homem que forte quiser comer muito, ele é gordo. Deixa eu ver se tem mais pra aqui. Não precisa comer mais. Homem não precisa comer mais. Estou tentando pegar. Eu com a... Eles conseguem já! Estou.
Tipocari. Mas essa temporada hoje vou deixar eles ou gelados. Hoje vou bem. Tá isso. Coisa de casa, de não de bater. Não é tipo de casa de bater. Mas
quem? Ok, eu sou aqui. Agora deixa de pausar. Só eu. E faz eu escorregar e cair. Deixa eu ir da minha casa. Bam. E pessoal, falou e tchau. Agora. Esqueci.